tentar fazer um agrupamento aqui com o Chumim Pro Max. Vou ver se eu consigo fazer um disparo aqui, ó. Vou fazer a marcação aqui com o chumbo, vou ver onde vai pegar e vou ver qual é o agrupamento deles. Pois é, meus amigos, vou mostrar pra vocês aí. Tô com uma caixinha do peitinho desse tamanho aqui, meu amigo, ó. Nessa distância aqui, ó. Medir aqui de novo, pra vocês verem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, aqui, 16, até na boca da carabina. Uns 16 passos. Então tá bom, né? Agora eu vou fazer um agrupamento aqui com aquele bem simplesinho. Snipezinho. Pra ver o resultado, como é que fica. Eita, meus amigos, nem vocês viram aí, ó, o riflezinho também não fica fora não, viu? Mas não teve jeito, ainda saiu um aqui, tá vendo? Ó, mas os outros tudo aqui, ó, agrupamentozinho aí, ó, agrupamentozinho top. Eu acho que é bom na distância dessa aí para um riflezinho assim. Rifle não, moço, eu tô com toda hora falando rifle. É o costume de usar o Pro Max, né? Numa distancinha dessa aí, você pega uma rambuzinha, é, 15 metros, 20, acho que até 20 metros, que não vai fazer diferença não, uma distância dessa. Que aqui foi o Pro Max, acabei de mostrar pra vocês aí no instante, e fui fazer do snipezinho, né? Ó, eu acho que dá a mesma coisa. Quer ver? Deixa eu pegar aqui a sementezinha aqui do... sementezinha aqui do tamburi. Olha, vamos supor que seja o peitinho de uma lambu, a semente do tamburi. Vamos ver se cobre. Tá vendo, rapaziada? Eu acho que dá de pegar, né? Pois é, esse aí foi o resultado do Chumbinho Pro Max. Tô com a unha aí carimbada, corrente da moto.
Só o ouro. O resultado foi esse Fique aí. Todos na paz do Senhor Jesus.